Olá, meu amado, minha amada, salve Maria Santíssima. Hoje é dia 28 de outubro e como é bom estar aqui com você partilhando o Diário da Misericórdia com Santa Faustina. Eu peço que você deixe o seu like nesse vídeo para ajudá-lo, que você se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. E peço que se este conteúdo tem ajudado você no seu crescimento espiritual, que você possa compartilhar com outras pessoas também. Hoje nós vamos ler e meditar o parágrafo 1266 do Diário de Santa Faustina. O Senhor me fez conhecer quanto a estimada Madre Superiora me defende diante de... tem os três pontinhos porque é de alguém, né? Pela oração, mas também pela ação. Agradeço-vos, Jesus, por esta graça. Isso não ficará sem gratidão em meu coração. Quando estiver com Jesus, não me esquecerei dela. Então veja, Santa Faustina sente na alma e na oração, né? O Senhor lhe fez conhecer o quanto a Madre Superiora defende Santa Faustina na frente das outras irmãs. E também diante de Jesus, né? Pela oração e pela ação. E ela diz, quando eu estiver com Jesus no céu, ela tinha tanta certeza que ela ia para o céu, olha que lindo isso, né? Quando eu estiver com Jesus no céu, eu também vou defender a Madre. Que bonito. Que nós tenhamos gratidão. Você traz no seu coração a gratidão às pessoas que te ajudam, às pessoas que, né, rezam por você. Que nós possamos trazer essa gratidão dentro do nosso coração, do nosso peito. E que essa gratidão possa produzir muitos frutos na nossa alma. Jesus, eu confio em vós.